youtuber favorita e também guia de Roblox. E no vídeo de hoje eu vim ensinar para você como ganhar Robux grátis super fácil e que funciona. Porém, você precisa ter paciência. Se você não tiver paciência, não vai funcionar com você. E meu inscrito preferido, antes de começar o vídeo, eu agradeço por você estar deixando seu like e também se inscrevendo no canal. E depois é só ativar o sininho das notificações na opção todas, para você não perder nenhum vídeo novo que eu postar no canal. E agora vamos começar o vídeo. Vamos na saia! E meu inscrito preferido, lembrando também que essa é a parte 2 do vídeo que eu gravei de como ganhar Robux grátis com o site Opre Rewards. Então, o link do vídeo vai estar no comentário fixado desse vídeo. Se eu lembrar, se eu esquecer de deixar os links, me deixem aí nos comentários que daí eu coloco, tá? E também, além do link desse vídeo, que lá eu ensinei como que faz para criar a conta no site, porque nesse vídeo eu vou ensinar só como ganhar os pontos, vai estar o link do site de Robux grátis para vocês entrarem, tá? Então, bora lá começar esse tutorial, que ele tá super legal. Então, eu tava pegando aqui o link, né, pessoal, de referência para vocês estarem entrando. E bom, então, o que que você vai fazer? Depois que você tiver criado uma conta, que eu ensinei naquele vídeo, nesse vídeo eu não vou ensinar, tá bom? É, você já vai estar com automaticamente 5 pontos, que você ganha assim que você cria uma conta nova, caso você nunca tenha feito uma conta aqui no site. É, ele fica até o final do vídeo, não pula nenhuma parte, porque se você pular alguma parte, caso você não tenha paciência, que eu acho bem difícil você não ter paciência para algo que você que vai estar tá ganhando, isso aqui é de graça, né? Porque você não vai ganhar super rápido algo de graça, né, gente? Se fosse assim, era só comprar Robux, mas tem muita gente que não tem condição, né? Enfim, assiste até o final e não tenha pressa, tá? Tem que ter paciência. Também que daí você que vai ser prejudicado se você pular, né, gente? Mas tudo bem, se você quiser pular, só que você não vai aprender como ganhar os Robux grátis. Você vai fazer perguntas e eu não vou responder o que eu já falei no vídeo, tá? Bom, então, você vai estar clicando nesse botãozinho laranja aqui, né? Assim que você já tiver criado uma conta aqui. E bom, pessoal, então, como eu já falei, você já vai estar ganhando aqui pontos, né? Que são 5. E para você ganhar mais pontos ainda, é só clicar nessas três barrinhas no lado esquerdo superior da tela. E lá no cantinho, deixando um para vocês verem melhor. E bom, então, deixa eu mostrar aqui direitinho para vocês. Vocês vão clicar em Earn Points, ok? Earn Points, bem aqui onde está meu gravador de tela, que é para você ganhar pontos. Então, bora lá esperar carregar. E bom, vou aparecer para vocês essas ofertas aqui, que eu vou falar todas que tem. Então, tem a Units, acho que é assim que pronuncia, que é uma nova oferta. BitLabs, que são pesquisas. Pulse, que acredito que você ganha um maior valor, tá bom? De pontos. Ofertório, que é uma oferta comum, tudo bom, gente? Cortei a frase ali. A Studios e a Edgate Media, que você também tá ganhando bastante. Então, eu recomendo mais a Edgate Media, que é essa primeira que aparecer. E depois vem a Studios, Ofertório e dessas outras três restantes, eu não recomendo nenhuma, porque eu nunca testei nenhuma delas. Pelo menos que eu me lembre, não. Bom, então vamos clicar aqui na Edgate Media. Daí você espera dar uma carregadinha. Nossa, gente, eu tô toda confusa no vídeo de hoje, né? Relevem também, desculpa os barulhos de fundo. É, bom. Meu Deus, tudo bom. É, o que que vocês vão estar fazendo aqui? Vocês vão estar escolhendo uma oferta, que aqui tem aplicativos de você baixar e passar de level, construir alguma casa em algum jogo, só de baixar, abrir e ficar algum tempinho. Tem VPN. Tem quiz, que é você responder uma determinada pergunta referente a algum tema, que pode ser desenho, filme, série, anúncio também, né? Enfim, gente, várias coisas. E bom, então, por exemplo, aqui, ó. Essa oferta aqui do Animal Steak 3D. Aqui nesse botão verde tem um número, certo? E esse número é a quantia de pontos que você vai ganhar. Então, esse aqui, ó, essa oferta aqui é 44,8. Gostei, vou ganhar 44 Robux, né? Então, você tem que ver os requisitos que ficam aqui. Que o que são requisitos, Carol? É o que você tem que cumprir, meu inscrito preferido, pra você estar tá conseguindo ganhar esses pontos. Porque só instalar, você não vai estar tá ganhando na hora, tá bom?
Tem que fazer o que eles pedem, porque tem um monte de gente que não presta atenção no vídeo, como eu já falei, né, pessoal? E daí faz tudo errado, acho que é só baixar, nem ver que tem os requisitos e depois ainda vem reclamar que não ganhou os Robux, gente. Isso é bem chato, né? Porque você tem que seguir tudo que eu tô falando. Mas bom, então você clica aqui em continuar, você vai pra Google Play Store. Nesse Store for Android, que o meu é da Samsung, mas funciona pra qualquer marca. E também funciona pra iPhone e pra celulares. Celular, não, computador e notebook, tá? E tablet também. E se eu não conseguir nele, eu mostro pra vocês lá no Roblox. Bom, então aqui no Google Play, pessoal, eu já posso retirar o gift card de 5. Porém, eu preciso ter 500 pontos, tá? Daí, quando eu tiver 500 pontos, eu clico aqui, heading for 500 pontos. Mas eu não tenho, né? Então, vamos clicar aqui em nada mesmo, porque eu não tenho meus pontos. Mas é isso, gente. Então, agora eu vou mostrar pra vocês como é que funciona aquele do Roblox, né? E uma inscrita também me pediu pra mim tá ensinando como que faz pra retirar Robux aqui. Então, vamos lá, né? Já que ela pediu Robux, é do Roblox. Então, você clica aqui no Roblox. E, bom, aqui você precisa ter um ponto que é igual um Robux, né? Conversão. Então, eu tenho 5, né? Então, eu acho que já dá pra retirar. Então, você vai clicar... Clicar, não, você vai colocar aqui, ó, nessa barrinha. É, você tem que clicar na barrinha pra aparecer, né? E vai colocar o valor que você quer retirar. Então, eu vou retirar 5, que você já começa com 5. E nessa outra barrinha, o username, que é o seu nick do Roblox, tá? O seu nome de usuário do Roblox. Então, o meu nome do Roblox é Carol, underline, de Instagram, fofinha, YouTube, só que o abreviado 1, tá? Então, me segue no Roblox, por favor. O link do meu Roblox, pra você estar jogando comigo, caso meu fã... Gente, voltando aqui, você só pode sacar valores entre 10, no mínimo 10 Robux e no máximo 350 por vez, tá? Então, eu não vou poder retirar, já reiniciou aqui, né? Zerou tudo do zero. Mas enfim, entra aí pelo link que vai estar no comentário fixado do site de Robux, que você vai me ajudar bastante pra me conseguir mais rápido os meus pontos e você também vai ganhar 5 pontos. Bom, então é isso, tá bom? Tem bastante coisa aqui, vocês podem ir explorando, o site. Então. Beijinhos de luz pra vocês e uma ótima semana, meus inscritos preferidos!